Signos que vão evoluindo sem falar nada para ninguém. Eu fiz um tema um tempo atrás dos signos que quando tem muito não falam para as pessoas que tem, né? São discretos, os signos ricos aí que não falam nada para pessoa nenhuma, para amigo nenhum que tem. Mas agora eu vou falar dos signos que caminham, né, para vencer na vida e caminham de maneira quieta. O caminho é diferente de quando você já tá lá, né, gente? Até porque a gente sabe que o caminho é longo, entendeu? Então o tema parece que é igual, mas não é. Diferente de pessoas que dizem que tem aí, né, das mentirosas lá. Enfim, isso aí parece que eu nunca vou deixar de falar. Mas antes de mais nada, você já deixou aquele seu like aí, né, pra gente caminhar junto, pra sempre subir um degrauzinho na vida? Deixou seu comentário aí, criticando, elogiando, dando uma sugestão? Galera, o botão de se inscrever e o sininho tá um do lado do outro ali. Verifique sempre se tá ativado. Tem muita gente dizendo que não tá recebendo notificação, que tá se desinscrevendo sozinho. Então vê sempre lá se você tá inscrito, se seu sininho tá ativado. Beleza? Na humildade aí. E também agradeço às pessoas que colaboram, né, com o botão valeu demais aí. E algumas estão perguntando se tem outras maneiras também de ajudar o canal. Eu vou em breve disponibilizá-las, certo? Mas desde já obrigado, até desde a pessoa que dá o like até as pessoas que ajudam, no caso apoiam o canal, né, de outras maneiras. Lembrando que tem vídeo todos os dias, às 17 horas por enquanto, ou shorts, né? Por enquanto, que vocês que mandam, vocês que vão decidir o horário numa enquete que eu fiz, tá? Sem mais delongas, vamos então pro nosso top 3 de hoje. Medalhona de bronze braba aí, né? Terceiro lugar. E pode ser que volte o top 5 ou top 6, tá? Terceira colocação aí dos signos que vão evoluindo sem falar nada pra ninguém. E na terceira colocação a gente já começa com o signo de touro. Touro é mineirinho, é quietinho, vai comendo pelas beiradas. Por mais que a pessoa tirar sarro de touro, por que você não troca desse carro? Por que você não compra uma roupa mais cara? E touro só lá trabalhando, juntando. Touro é muito bom para economizar, gente, muito bom mesmo. Só teve uma pessoa até hoje de touro que eu conheci que para manter relacionamento a pessoa tá numa pindaíba do caramba. Mas tirando essa exceção, a maioria das pessoas de touro que eu conheço são boas pessoas para economizarem, guardarem dinheiro de maneira quietinha, sem falar nada para ninguém, um passinho de cada vez. Se puder andar até mais um pouco para economizar alguns reais, vai andar, vai pesquisar, né? Touro sabe muito bem o suor e o valor que é o seu dinheiro. Até porque para touro você só vai dar valor às moedas quando começar a faltar as notas. Então touro vai evoluindo, não importa se as pessoas dão risada, tiram sarro, se as pessoas duvidam, criticam. Touro tá ali, quietinho, quietinho, quietinho. Isso que a gente só tá falando do terceiro lugar. Agora vamos pro segundo lugar aí, né? Second place, medalha de prata aí braba. Os signos que vão evoluindo sem falar nada pra ninguém. E na nossa segunda colocação do tema de hoje, nós vamos com o signo de Aquário. Gente, como eu já ouvi muita gente duvidar, e tem até um youtuber bem famoso, que ele chegou a estar em decadência, ele é do signo de Aquário, é bem famoso, né? E as pessoas, olha o cara, tá em decadência, olha que não sei o que. Hoje o cara é um dos maiores youtubers do mundo. Jogador de futebol também, tem um de Aquário que o pessoal começou a falar que ele não é mais a mesma coisa. Hoje o cara é jogador, um dos melhores do mundo. E não estou dizendo só dele, estou dizendo também das pessoas dessa esfera aí que está longe da gente. Estou dizendo também de pessoas próximas.
Aquário é aquele signo calculista. Nem todo mundo, nem Aquário vai acertar toda hora. Uma hora vai errar, uma hora vai passar por uma situação complicada. Mas Aquário confia muito no seu taco. Aquário vai lá trabalhando, não vai dar bola pra pessoa que não agrega, pra pessoa que só fica falando abobrinha, sabe? Só fica de pecuinha. Não vai dar bola. Então tem uma hora que Aquário simplesmente, a visão dele, o horizonte dele é trabalho, esforço, frieza, cálculo e foco. Não tem mais outra coisa, tanto que os relacionamentos ficam em segundo ou até em terceiro plano. Primeiro, o Aquário quer ter um estilo de vida legal, assim, saudável e ao mesmo tempo focado. Relacionamento vem depois. Se tiver, tem. Se não tiver também, não importa. Não tem essa não. Até porque para você ter um bom relacionamento, você tem que estar muito bem consigo mesmo, realizado, né? E também, é claro, não deixar pessoas interesseiras se aproximarem, né? E Aquário sabe muito bem lidar com esse tipo de gente aí, né? Principalmente que diz ser o que não é, com terceiras intenções. Eu ainda vou fazer um vídeo sobre isso, descascando geral. Mas aí toma um troféuzão, minha querida, meus queridos, troféuzão de ouro, né? First place, o topo do pódio dos signos que vão evoluindo sem falar nada para ninguém, né? Ou sem ligar para a opinião dos outros, tanto faz. Quem que vocês acham que está em primeiro lugar? Lembrando que eu leio e deixo o coração no máximo de comentários que eu posto, tanto desse vídeo quanto de vídeos antigos. Galera, são mais de 2.000 vídeos de signo, então busque o seu assunto no canal do Caos. Se você não achou, deixa no comentário aí que se eu não fiz, eu vou fazer, desde que não seja muito polêmico. Um pouquinho polêmico até pode, mas muito não. Então, alguns segundos para vocês tentarem entrar na brincadeira e adivinhar quem é o primeiro lugar. Bora lá! Então vamos passar esses segundos aí e agora é a hora da resposta. Capricórnio, o topo. Gente, já é muito difícil você saber da vida de Capricórnio. Dificilmente, se você é uma pessoa assim que Capricórnio se abre com você, se, vamos dizer assim, conta confidências, conta alguns segredos, conta algumas dificuldades, você é acima da média, porque pensa num signo que é bem fechado. Pensa num signo que é bem discreto, que resolve as coisas. A Capricórnio é tipo assim, bate no peito e fala, não, eu resolvo sozinho. Eu resolvo tudo sozinho, não quero ajuda. Muito difícil Capricórnio pedir ajuda para alguém. Muito difícil. O máximo que Capricorniano ou Capricorniana pode fazer é chegar e falar assim, ó, eu tô passando uma dificuldade em tal coisa. Aí se a pessoa se oferecer, Capricórnio vai analisar, né? Se a pessoa não é aquela pessoa que vai jogar na cara depois, que vai achar que vai comprar o capricorniano porque tá ajudando, né? Igual algumas pessoas fazem aí, né? Então é um signo muito discreto, muito sigiloso em relação aos seus problemas e em relação ao seu crescimento. Eu tenho 2 vizinhos meus aqui, quer dizer, ex-vizinhos, que eles não moram mais, são de Capricórnio, que passaram uns 2 anos sem falar comigo aí. Quando eu fiquei sabendo, eles já tinham se mudado por um bairro muito bom, que tinham passado um concurso numa vaga muito difícil, tinham se formado já, né? Inclusive um deles tem até 2 faculdades e pós-graduação. Então é aquele signo que vai evoluindo e não vai falando nada, vai fazendo dele. Quando você vê, a pessoa já está caminhando para o topo aí, caminhando para a boa vida. Faz parte desses 3 signos, se relacionam com, ou já se relacionou, conhece um desses 3, seu signo ficou de fora e você achou injusto? Deixa nos comentários aí, sempre respeitando a opinião dos outros. Agradeço os likes, visualizações, quem compartilha nas redes sociais e quem apoia o canal de outras maneiras. Forte abraço do Cal, galera. Até o próximo vídeo, o próximo Shorts. Por enquanto,
às 17 horas.